Fala pessoal do YouTube, John, programa na área. Estamos aqui com o canal Bro Gamers e vamos com o primeiro vídeo do nosso canal de Rocket League. Espero que vocês tenham gostado, deixem o vosso like e subscrevam-se já. Obrigado, sei que sou melhor. Obrigado. E é competitivo, não é o casual. Vai ser para ganhar. Como é o primeiro vídeo de Rocket League, esperem que vocês comentem muito e deixem muitos likes para nós continuarmos a fazer, pronto, uma minissérie de Rocket League ou continuarmos a gravar. Se vocês quiserem, tipo, que nós gravamos jogos, outros jogos, isso, deixem nos comentários, se nós lemos e nós tentamos jogar ou tentamos gravar. Está o zero. Não foi melhor o começo, mas pronto, vamos tentar. Ai. Agora vai ele, porque está mais perto. Olha, já papámos um golo. Estamos a jogar com profissionais. Contra profissionais. Acho que nós estamos a jogar contra profissionais. Só estou a fazer porcaria neste jogo. Que lá vou fazer dois jogos. A princípio, em todos os vídeos de Rocket League, vamos fazer dois jogos, mas nem sempre. Podemos, tipo, gravar mais um vídeo maiorzinho, tipo, mais de 20 minutos, 4 jogos ou de maior até. Depende dos dias, por exemplo. Se for segunda, eu não consigo gravar porque tem aulas até tarde. O meu irmão consegue, o RLC. E cabum! E foi explodido! Isto é um concurso de quem explode mais, só pode. Olha os profissionais! Profissionais falham bola! Mas não foi mal! Johnny Programmer tira a bola! O que acontece? Os podres sofrem mais um golo. Não faz mal que há muitos noobs ainda. Há noobs ainda. Ou ainda não fiz nada de jogo, basicamente. Eu acho que isto é uma nova arena ou um novo. Como é que chama-se? Um novo campo. Eu não, acho que sim, que se uma nova atualização do Halloween. Eu acho que foi, não tenho certeza absoluta, mas eu acho que sim. Ai, caraças, eu pareço um noob a jogar e sou profissional ainda, só profissional. Eu já vi ser veterano. Isto é esperança mais, isto é muitos anos a virar frangos. Ainda não sou veterano porque não tenho idade. Vai ser golo, não vai? E vai, vão se. O Johnny Pro Gamer, não faz nada no jogo. Continua com. Não continua, mas fica com 40 pontos, mais 20 como bocado. E o jogo deve estar uma bela bosta, mas prontos. Porque nós estamos a jogar com um especialista, é absoluta, só que não. Prontos. Vai, porque eu estou mais longe. Johnny Programmer e só faz bosta. O que acontece? Sofremos golo! E o bofe mesmo ao ângulo! Parecia o Ronaldo! Parecia mesmo o Ronaldo, olha isto! Pumas! Bofe mesmo ao ângulo! Foi com as calhas de golo! Está 5-0, não faz mal! Viramos o jogo ainda! Agora viramos mesmo!
E expressem profissionais ou caraças. Já no programa tenta e manda-nos um jogador. Um novo no Rocket League. E o novo Rocket League tirou a bola, mas nem sei como. Querem que eles também devem ser zarolhos ou caraças. Mandar a bola ao lado, não percebo isso. E vai, vai Johnny Pro Gamer e... Quase que sofríamos um golo agora, foi mesmo por pouco. Isto é para ver como é que eu sou muito pro. Isto é o vídeo ideal para ver como é que eu sou tão pro. Sou tão pro que até sou melhor com as pessoas do Rocketeer, que está no livro Rocketeer. A minha equipa também é espetacular. Com um gajo deve ser novato ou semi-profissional. Olha-me, isto aqui faz um gol contra. Faz um autogol. E é uma lata de chegar. Oh, bateu ali, olha. Perfeito, acho que eu vou dizer no outro lado, mas... Perfeito. Agora vou eu, não vai ver ele, que está mais perto. Agora parece-me longe, não percebo. Aí vai Johnny Pro Gamer tentar voar, a tentar tirar a bola. E já passaram de 7 a 1. Já fizeram 7 a 0. Que dia vai ficar espetacular, perdemos 7 a 0. Vai ficar gravado o 7 a 0 contra mim. Os meus colegas já podem começar a gozar comigo, o caraças. Perdeste 7 a 0, Rocket League. É bem podre. Olha, já preparo mais um, basicamente. Já tenho 800 e tal pontos. Mas ainda vamos ganhar. Vamos ganhar. Vamos, vai estar escrito no papel. Vamos ganhar. Vamos ganhar. Vou estar a dizer o papel que nós vamos ganhar, mas está a dizer que vamos ganhar. Ui, a expedição Gomes. Pronto. Eu ainda sou um bocadinho zarolho ainda. Tenho que melhorar. Estou tão podre. Vai ficar 10-0, vamos ver. 10 segundos 10-0. É que não? Olha Ibrahimovic, não é. Isto era usado em Ibrahimovic, só que cópia barata. E acabou o jogo. Foi o melhor jogo que já fiz na minha vida. Só perdi 9 a 0. Adesivo com o da Merc, não sei o que é, mas... Vamos encontrar nova partida. Vai ser outra vez no competitivo. Desta vez nós ganhássemos pelo menos por 1-0 ou 2-0. Já estou na divisão 2, não sei como, mas estou na divisão 2. Estou a ir muito bem. Coliseu do Utopia. Utopia, assim. Crepúsculo, o que é crepúsculo? Sério? Não sei o que é crepúsculo. Profissional contra semi-profissional, até que é bom. Se calhar essa assunto vamos ganhar. Este aqui deve ser um novato para cortar em vez na bola, em vez na bola em mim, um jogador ou num carro. É muito bom, né? Jogada bola. Isto aqui é um jogada bola. Isto aqui é um jogador da bola. Não! Mesmo assim são tão podre que até com semi-profissionais estou a perder. Vamos ganhar, vamos ganhar. Está a ver, mas vamos ganhar, vamos ganhar. Podem escrever no papel, vamos ganhar.
Oh, vamos ganhar já, olha, já um golo, já, viram? Um grande golo. Grande golo, viram? Olha aí, já está, boa. Eu estava a tentar ser o Ibrahimovic já. Oh, se tu passares aqui, pronto, chegou. Foi uma caga de golo, mas foi bonito, bonito, foi bonito. Caraca, que precisão de pulso, não foi. Agora vai ele, porque ele está mais perto, né? Mas assim, o gajo falhou bola, não sei como é que isso é possível, mas falhou bola. Porra, conseguiu pôr que a bola vá cruzamento, mas ele também é burro e tirou. Não sei porquê, mas tirou. Da própria equipa. Vamos esperar o busto. Vamos esperar o busto. Olha, tá. Nico, onde é que tá? Ó, tá atrás. Deixa eu tentar sair para uma vez. Mas aí que falou. Copa é barata. Está a voar, mas pronto, não sei lá, é uma grande coisa jogar nem a voar. Se fosse fixe era que os carros conseguissem voar, isso é que era, estar ali a enjoar, a dar os loops e o caraças. Ah não, tu tiraste a bola porquê, Zé Manel? Tira a bola e pôs a bola no caraças. Oh, até quase da outra equipa ajuda. Mas eu que não ajudo a marcar. É só aquele que tira a bola, em vez de marcar, tira a bola. Isso é muito bom. Eu faço grande parte da equipa. Se fosse eu, a equipa não estava a ganhar um. Isso é muito bom. Só que não, mas não sou muito bom, Eu gosto de mandar ganda fake. Eles merecem perder. Eles merecem perder, vá. Você merece perder. Porra, este gajo aqui não para de incumbar a mandar a querer arrebentar o caraças. Quer que eu faça? Bum! Olha, marcou agora que eu vi, foi ele que marcou. Zero gosto! E vamos à bola. Quem será que vai ganhar? Não falta muito para a partida acabar, mas vamos ver quem vai ganhar. Ui, ui, que jogada! Ui! Parece um pro player! Como sou tão pro play, vou tirar a bola. Só que não, porque ele gritou-me, bateu em mim. Ele tão mal, bateu em mim. Boost. Boost cheio. Porra, nós precisamos usar olhos agora mesmo. Que nós tivemos, que os gajos não sabem onde é que é a baliza. Porra, pá, não é para marcar teu golo, está? Tá bonito, tá! Tu finta o gajo da minha própria equipe. Não, não, por causa não. Oh, velho, meu. Olha-me este, os caras estão burro! O quê? Agora parece-me um noob. Eu pareço um noob do caraças. O bolo agora vai entrar, o bolo. O quê? No bolo não entra!
Olha, este aqui parece o Ibrahimovic. Eu estou a tentar imitar o Ibrahimovic. O que é isto? Mas que é isto? Mas que é isto? Vou mostrar o Octane da RS. Consegui numa caixa. Cobri. Tchau e fui!